Abençoadas, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, eu vou estar trazendo para vocês esse lindo porta-pincéis. Coisa mais linda, meninas! Eu vou estar ensinando para vocês o passo a passo. Antes disso, não se esqueça de se inscrever no meu canal, de ativar o sininho, deixar muito likezinho para estar tá me ajudando, para estar tá me incentivando a estar tá trazendo mais vídeos como esse. Me segue lá no Instagram, Variados. Então, bora lá para o nosso passo a passo. Vou mostrar o material agora. Estileto, a nossa linha Camila textura 300 agulha 3,9 milímetro, tesoura, isopor, o nosso pote de sorvete de 1,5 litro e meio, nossa pérola de número 8. É importante que seja a numeração 8, e florzinha número 10, e vamos estar tá utilizando cola quente para a gente estar tá colocando colando o nosso crochê na peça. Então bora lá pro nosso passo a passo. Primeiro você vai, vai pegar o pote de sorvete e você vai estar tá fazendo furinhos aqui na lateral aqui, em toda a volta. Você vai estar tá fazendo furinhos pra gente poder estar tá costurando o nosso crochê aqui. Você pode estar tá utilizando um prego ou uma agulha velha como eu utilizei e você vai queimando aqui, é, esquentando, né? E fazendo os furinhos aqui. Vamos pegar aqui, ó, o pote de sorvete, a, a tampa, e você vai fazer o quê? Eu desenhei, eu desenhei aqui com um lápis, aonde eu quero que fique essa parte, e essa daqui vai ser descartada, que eu vou tá cortando. Então, você vai pegar seu estileto, e você vai tá fazendo o corte, ó. Eu já fiz aqui, eu só tô só mostrando aqui pra vocês. E você vai estar tá fazendo o corte, ó. Tá? Eu vou cortar aqui e já vou mostrando pra vocês como que ficou. É desse jeito que você vai estar tá fazendo. Olha como ficou o design. Ficou bonito, né? Então, uma, uma dica que eu vou dar para vocês: não cortem até aqui. Por quê? Porque essa partezinha aqui, ó, ela vai ser o suporte para você estar tá colocando a pérola aqui, ó. Suportezinho, ó. Então, corta da mesma forma que eu tô dizendo para vocês, ó. Certo? para poder ficar esse suporte aqui, a pérola ficar bem bonita aqui, ó, um detalhe bem bonito aqui. Então, vamos agora fazer o nosso crochê. Então eu já dei a dica para vocês aqui como que faz. Agora vamos pegar e vamos fazer o nosso crochê. Vou tá utilizando essa linha aqui, aproveitando. Essa aqui é a linha Camila, textura 300. Então vamos lá. Vou tirar isso aqui. Vamos pegar aqui, vamos dar a laçada inicial E vamos fazer setenta e quatro correntinhas Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez Façam as 74 de vocês aí Eu vou estar tá fazendo a minha aqui, a gente já retorna Vou pegar aqui, ó E vamos segurar aqui e vamos fechar aqui, ó. No primeiro ponto que a gente fez aqui, ó. Aí, você vem aqui, ó, puxa, fechou aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Agora, você vai subir três correntinhas. Você vai vir aqui no mesmo, no mesmo espaço aqui, vai fazer mais um ponto alto. Deu a laçada no mesmo ponto aqui, mais um ponto alto, no mesmo ponto da carreira de base. Ó, ficou três pontos altos no mesmo ponto. Vamos fazer uma correntinha. Deu a laçada, você vai contar assim, ó. Uma, duas. Na terceira, você vai fazer de novo. Ó, um ponto alto. Deu a laçada. Outro ponto alto. Deu a laçada. E outro ponto alto. No total, serão três pontos altos no mesmo ponto da carreira de base uma correntinha de separação deu a laçada você vai conferir ó uma duas três e você vai fazer de novo três pontos altos ó três pontos altos uma correntinha de separação aí você deu a laçada você vai conferir ó uma duas três aí você vai fazer novamente o mesmo processo então Vai ficar aqui, ao total aqui, de caseadozinho, vai ser 25 no total. Então, você vai estar tá fazendo aqui em todo o seu trabalho, tem que dar 25 caseadozinho desse. Faça de vocês aí, eu vou estar tá fazendo a minha aqui, a gente já retorna mostrando a terceira casa Bom, meninas, aí a gente terminou aqui, ó, nossa primeira. 25 quadradinho, tá? O total que nós devemos ter aqui. Aí, vamos pegar aqui, ó. Eu fechei aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Eu fechei com um ponto baixíssimo aqui no primeiro, ó. Aí, eu vou fechar aqui. Aí, eu venho aqui, ó. E vou fazendo isso, ó. Eu vou percorrer aqui. Ó. Percorrer aqui pra gente chegar nesse primeiro espaçozinho. Aí, chegamos aqui, ó. Ó. Chegamos aqui nesse primeiro espaçozinho. Vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três e vamos pegar aqui e vamos fazer mais dois pontos altos que no total ficarão três pontos altos três pontos altos aí você vem aqui uma correntinha de separação deu a laçada aí já vem aqui no próximo aí você vai repetir isso ó. três correntinhas né que significa um ponto alto aí fica três pontos altos no mesmo espaço aí você deu faz uma correntinha de separação uma laçada e já vem aqui no quadradinho: ó. um ponto alto, dois pontos altos e três pontos altos. Uma correntinha de separação deu a laçada e vem novamente: um ponto alto, dois pontos alto e três pontos altos. Uma correntinha de separação deu a laçada e assim sucessivamente. Você vai estar tá fazendo essa carreira. Você vai fazer mais, mais uma carreira, então no total serão três, três carreiras dessa aqui, contando com essa. A gente fez uma, a segunda e vamos fazer mais uma nesse mesmo, nesse mesmo processo. Três pontos altos, uma correntinha de separação, três pontos altos. A gente vai trabalhar nesse quadradinho. Então, você vai fazer mais uma carreira. A gente fez uma, duas, falta mais uma. Então, a gente vai fazer três carreiras. Nesse mesmo processo aqui, eu vou estar tá fazendo a minha aqui. Faço de vocês, eu já volto. Aqui a terceira, eu só vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, antes de a gente fazer essa emenda aqui, ó. A terceira carreira ainda. Vai é fazer um ponto alto, dois pontos altos. Três pontos altos, aí você vai pegar, fazer uma correntinha, você vem aqui no primeiro, ó, fechou, um ponto baixíssimo, aí você vai andar aqui dentro, ó, você vai pegar aqui, ó, ó puxou, aí vem aqui, ó, puxou, aí chegou aqui, ó, onde a gente quer, o que a gente vai trabalhar só aqui dentro desses, desses espaços. Aí vai subir. Três correntinhas, ó, aí vai fazer mais dois pontos altos. No total ficarão três. Esse quadradinho aqui não vai mudar, a gente vai, ter, vai fazer até o final, sempre com três pontos altos aqui dentro. Agora, a gente vai fazer essa mudança aqui, que essa mudança aqui, ela vai ser por toda a sua peça. Então, a gente tá fazendo só uma correntinha, né? Então, a gente vai fazer duas correntinhas de separação. Deu a laçada. Aí você vai fazer três pontos altos. Três pontos altos. Ó. Oh. O que mudou foi aqui que a gente estava fazendo só uma correntinha de separação. Agora a gente já tá fazendo duas, ó. Uma, duas. Deu a laçada. Aí vem aqui. Aí vai fazer três correntinhas. Aí você vai fazer uma, duas. Deu a laçada, vem aqui e continua. Então, você vai estar tá fazendo esse processo aqui 16 vezes. Então, você vai estar tá contando aqui, ó. Você já vai contar com essa aqui, ó. Você vai fazer a contagem dessa forma aqui, ó: uma, duas, três. Quatro. E assim sucessivamente. Você vai estar tá fazendo esse processo aqui em todo o seu trabalho. Você vai repetir os três pontos altos aqui no quadradinho. Sendo que agora, na quarta carreira, que é essa que nós começamos agora, vai ser duas correntinhas de separação. Duas correntinhas de separação. Na primeira, na segunda e na terceira, só foi uma correntinha de separação. E na da quarta em diante serão duas correntinhas de separação. Então você vai estar tá fazendo esse processo aqui em todo o seu trabalho. Você vai fazer 16 carreirinhas desses quadradinhos. Eu vou estar tá fazendo a minha aqui. E eu já volto. Detalhe: você pode também estar tá fazendo de duas cores. Você pode estar tá intercalando cores se você quiser. Ah, eu quero fazer com amarelo e vermelho. Então você fez aqui, ó. Você fez essa, essa carreira aqui. Você terminou aí, quando chega bem aqui para você fazer o emendo dessa aqui, aí você faz o emendo, aí você vai arrematar a sua linha e já vai continuar com a outra cor que você queira, tá bom? Então, eu vou tá fazendo a minha aqui. Faça de vocês aí e eu já volto. Qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou tá respondendo todas vocês. Vou tá bom. Já estamos aqui na nossa última carreira, aí fizemos duas correntinhas. Aí vamos vir aqui e vamos fazer três pontos altos. Duas correntinhas e vamos fechar aqui com um ponto baixíssimo. Fechar aqui com ponto baixíssimo. O que você vai fazer agora? Você vai arrematar a sua linha. Vai tirar uma, uma, uma parte bem grande, uma parte bem grande da sua linha. E você vai arrematar. Agora, que você vai fazer? Você vai pegar essa parte que você arrematou e você vai puxar toda ela, toda. Você vai estar tá puxando. Pronto, fez um nó e olha como ficou. Como eu falei para vocês, se vocês quiserem fazer de duas cores, pode estar tá fazendo. Eu vou fazer de duas cores porque eu achei muito bonito. O verde combinou muito com o vermelho. Então, vamos contar quantas carreiras tem a nossa peça. Lembrando que essa, essa esse pote de sorvete, eu acho que é de 1 um kg ou um quilo e meio. Mas eu vou estar explicando para vocês. Se vocês tiverem o pote de sorvete pequeno, eu vou estar ensinando para vocês agora. Deixa eu só contar aqui com vocês. Você vai fazer a conferência assim, ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. É assim que você vai conferir. Agora a gente vou te vou explicar para vocês uma coisa aqui. Você pegou o seu pote, eu acho que você quer de um quilo. Um quilo e meio, não sei. Porque não vem aqui dizendo nada. Não vem dizendo. Aí você vai fazer o quê? Você vai vestir a sua peça. Você vai vestir a sua peça você vai pegar aqui você vai estar tá vestindo devagar você vai estar tá vestindo a sua peça aí ficou esse espaçozinho aqui ó e você vai estar tá fazendo a costura ah Danielly se for e se eu tiver um pote pequeno vamos supor que você tenha um desse aqui que é bem menor que é bem menor do que esse o que você vai fazer você vai estar tá, você vai fazer a mesma coisa você vai fazer a mesma coisa 16, 74 e quatro correntinhas, né? Você vai começar a fazer a mesma coisa que você fez. A diferença aqui é a quantidade aqui em cima que você vai estar tá fazendo. Você vai estar tá diminuindo. Ah, como é para mim saber? É muito simples. Você fez aqui, ó. Ah, você vestiu a sua peça, né? É que não dá para ver direito. Deixa eu coisa aqui. Você vestiu a sua peça. Então você vai estar tá conferindo quantos falta para chegar aqui, ó. Você vai estar tá conferindo, você vai estar tá fazendo. Você vai fazer a sua peça e você vai conferir quantos tem. Para poder chegar ao tamanho que você quer, é super fácil de estar tá fazendo. Você não vai não vai alterar em nada o resultado, você vai só diminuir a quantidade de, de carreira que você vai estar tá fazendo assim nessa parte aqui. Ó, mas você vai começar com 74, tem que ter 20, 25 é quadradozinho desse. Você vai ter que fazer três três, três carreirinhas dessa só com uma correntinha, aí as demais serão com duas, então é a mesma coisa, a única diferença é que você vai estar tá diminuindo a quantidade do tamanho, a quantidade que eu, quando eu digo do é do tamanho, é assim, ó. Tipo, se por ser a minha deu esse tamanho aqui, se for um pote menor, você tipo do verde para baixo, vai já vai dar certo para você, um exemplo, entendeu? Então assim, eu acho que não tem dúvida para vocês aí. Então, depois que eu fiz isso, agora sim, eu vou vestir a, a peça aqui, vou tá ajeitando ela, certo? Ó, você vai tá ajeitando a sua peça. Você vai virar assim, e você vai tá costurando. Vou pegar aqui a minha agulha, uma agulha de costura. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu colocar aqui, ver se dá enxergo alguma coisa. Cortar aqui. Deixa eu ver aqui. Enxergo. Aí vamos estar tá costurando. Vou explicar para vocês aqui como que é a costura. Você pegou aqui, ó. Você vai colocar aqui. Você vai estar tá fazendo tipo um zigue-zague. Ó. Você colocou aqui. Puxou. Aí você vai tá fazendo em todo. Em todos esses furinhos aqui, ó. Vai e vem, ó. E sempre pegando na peça. Sempre pegando aqui, ó. No crochê, ó. Aí você vai puxar. Opa! Aí você vai puxar. Muito cuidado para não ilinhar. Aí você vem, ó. Você olha aqui. Aí você já vem pro próximo. Próximo furinho. E assim você vai tá fazendo em toda a sua peça. Ó, como vai ficando? Olha como vai ficando. Aí você vai fazendo de novo, ó. Todo isso você vai tá fazendo esse vai e vem aqui, ó. Sempre pegando no crochê. Aí você vai fazendo isso. Ó. Super fácil de estar tá fazendo essa parte aqui. Só é um pouquinho chata, mas é super fácil. Ó. E assim você vai estar tá costurando, olha como fica. E assim você vai estar tá costurando toda a sua peça nesse formato de vai e vem, ó. vai dar um nozinho. Só para esconder aqui nosso nó. Super fácil e fica muito lindo. A gente fecha aqui, ó. Vai vem aqui por dentro. Aqui por dentro. E puxa. E já pode arrematar. Para que não sai mais de jeito nenhum. A gente vai arrematar aqui. Ó, deixa eu tirar aqui. Olha como ficou, deixa eu mostrar pra vocês, olha, na lateral, o Dini, olha como ficou dentro, ó, é dessa forma que fica. Aí, agora, a gente vai fazer o quê? A gente vai pegar a nossa tampa, que nós cortamos, vamos fechar aqui, ó, pode ver que ele não interfere em nada, ó. Fez o fechamento aqui, ó, olha, olha só o acabamento como fica, não dá para perceber nada. Olha como fica bonito. Nossa peça já tá. Já tá ficando top, né? Agora a gente vai pegar. Eu vou tá fazendo. Duas. Duas. É, duas correntes dessa aqui. Opa! Duas tiras dessa aqui. Eu vou tá fazendo. Fiz uma verde, né? Por que essa verde? Porque a gente vai pegar. E nós vamos fazer a colagem aqui, ó. Vamos pegar a cola quente e vamos fazer por toda a volta, certo? Do seu trabalho. Por toda a volta. já fazer assim e vamos colar. E vamos fazer a colagem aqui, ó. Olha como vai ficar, vai ficar lindo. Ah, Daniele, como é que faz? Vou explicar agora. Você vai estar tá fazendo duas dessa, a outra. Depois que a gente colocou aqui, a gente colocou aqui nessa parte aqui, ó, na lateral. Agora a gente vai fazer a outra parte para colocar aqui em cima. Aqui em cima. Aqui em cima. Por quê? Porque essa outra parte aqui vai ficar as pérola. Assim, ó. Então, olha como vai ficar bonito o acabamento. Então eu vou estar tá ensinando para vocês aqui a tira que você vai estar tá fazendo aí. Eu vou estar tá mostrando para você agora. Como eu já fiz as minhas duas aqui para adiantar o vídeo, mas eu vou estar tá ensinando para vocês agora. Como que você vai estar tá fazendo? Você vai fazer as correntinhas, deu a laçada inicial e você vai estar tá fazendo a correntinha aqui. Eu fiz 100. Eu fiz 100 na primeira que eu fiz. Só que essa aqui é maior do que a primeira. Então, o que eu vou fazer aqui, eu vou só mostrar para vocês como que faz. Você vai estar tá fazendo as correntinhas aqui. Não precisa contar, porque é, nesse, nesse tamanho aqui não deu muito certo eu fazer na contagem. Então, vou explicar para vocês aqui, ó. Vou estar tá fazendo aqui bastante, bastante correntinhas, tá? Aí, depois que eu fiz as correntinhas, vamos supor que tudo isso aqui é a correntinha. O que você vai fazer? Para você fazer a medida, você vai pegar. Você fez todo esse processo aqui de correntinha. Aí, você vai fazer isso, ó. Você vai tirar a medida. Já com, a, com, com as correntinhas pronta, você vai tirar a medida aqui, ó. Aqui em toda a volta. Eita. Deixa eu pegar aqui. Você vai estar tá fazendo a medida aqui. Vocês estão entendendo, né? Como eu quero falar para vocês. Tá ruim aqui pra fazer isso. Tá, agora deu. Você vai tirar a medida aqui. De correntinha você fez? Aqui, ó. Vamos supor que isso aqui tem tá a correntinha que você fez, aqui, ó. Esse fio aqui, ó. Aí você fez aqui, ó, tirou a medida. Ah, então a quantidade de correntinha já deu aqui, ó. Vamos supor que é 120, 130. Aí você vai tirar a medida por aqui. A primeira parte. A segunda parte, você vai pegar isso, Você fez essa, medi essa medida aqui, né? Você fez a medida com a correntinha já pronta você fez a medida aqui aí deu certo aqui agora você vai pegar pra poder fazer esse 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 acabamento aqui você vai pegar e você vai fazer isso depois que você fez a, a sua correntinha lá todas aí você vai deu a laçada aí você vem aqui já no terceiro na terceira correntinha aqui ó na terceira correntinha você vai fazer um ponto alto Aí deu a laçada aí na próxima correntinha você não vai pular nenhuma correntinha. Você vai estar tá fazendo toda, em todas as correntinhas você vai estar tá fazendo um ponto alto. Deu a laçada, aí vem aqui próximo. Deu a laçada, aí vem aqui no próximo. Aí deu a laçada, aí vem aqui você tá fazendo em todas as suas correntinhas um ponto alto. Será um ponto alto em cima de cada ponto alto. Aí você vai tá fazendo isso aqui, né? Em toda a sua peça. Aí, quando chegar no final. Vou estar tá mostrando para vocês agora aqui. Quando chegar aqui, nesse final aqui. Você vai estar tá fazendo três correntinhas: uma, duas, três. Que é para fazer o acabamento. Aí você vem aqui, ó. Nessa parte aqui. Ó. Que ela pega ela engloba essa parte aqui. Deixa eu puxar. Ó. Você vem aqui e puxa. E faz isso. Aí, você pega aqui, ó. Pega a tesoura. Eu estou colocando, eu estou fazendo, ensinando pra vocês o começo e o fim. Aí, você pega aqui. E você vem aqui atrás. E você vem fechar aqui, ó. Você vem fechando e vem puxando. Vem fechando e vem puxando. Aí, você vai puxando essa outra parte aqui também. Ó, aí você puxou as duas... E você vai pegar e vai dar um nó. Muito simples de fazer. Muito simples mesmo. Aí, você fez isso aqui. Aí, você vai cortar. Cortou. E vai ficar assim, ó. Não se preocupe que essa parte aqui vai ser colada. Aí vai ficar assim, ó. O começo e o fim. A gente tem que ficar redondas duas pontas porque a gente vai estar tá colando aqui. Então você vai estar tá fazendo as suas correntinhas todinha até chegar onde a gente quer. Aí depois você vai fazer esse processo aqui pra ficar assim, Pra sua peça ficar assim. Se tiver dúvida deixa nos comentários, mas eu creio que não tem dúvida porque eu expliquei muito bem. Aí você vai pegar a sua cola quente e você vai dar um Vai colar bem aqui assim, ó. Você vai dar um pontinho aqui de cola quente. Aí você vem fazendo arremate. Aí dá mais um pouquinho aqui de cola quente. Aí fazendo arremate. Aí mais um pouquinho aqui de cola quente e fazendo arremate. Até chegar aonde você quer. Eu vou estar tá fazendo, a menino. Na a lateral todinho, ó. Ó como fica. Aqui é o emendo, ó. Olha só. Achei essa maneira muito mais prática pra tá fazendo. Esse acabamento aqui, ó. Olha lá em cima como que fica. Agora a gente vai pegar o vermelho e vamos fazer a mesma coisa. Vamos fazer o acabamento aqui em cima, certo? Em toda a sua peça. Vamos estar tá trabalhando só essa parte aqui de cima aqui, ó. Essa parte aqui você vai estar tá pegando aqui, ó. Essa parte aqui e você vai estar tá colando. ó. Essa parte aqui ela é um pouco mais delicada. Porque você tem que colar certinho aqui, ó. Porque a gente vai tá utilizando essa parte aqui para tá colocando a nossa pérolas. Deixa eu mostrar aqui o outro, para você não ter dúvida. Porque eu só mostrei no começo do vídeo, né? A gente tem, tem que ficar assim, ó, o acabamento. Nesse formato aqui, ó. Então você vai fazendo e vai colando assim devagar. Certo? Então eu vou tá colando aqui a minha. E eu já volto mostrando para vocês como que ficou. Eu tô colando com cola quente. Aí você vai pegar e vai fazer todo esse processo aqui, ó. Ó, muito simples, meninas. Você só fazer isso aqui, ó. Você pega essa parte aqui assim, ó, para você não errar, e você faz isso aqui, ó. Olha, vai juntando uma com a outra aqui, ó, deixa eu ver aqui. Assim, ó. Aí você pode você só quando já tiver colado, você só faz isso. Ó, pra ficar bem bonito. Eu vou estar tá colando a minha aqui. Cola de vocês aí eu já volto. Uma... Eu vou estar tá colando aqui, meninas, mostrando pra vocês. Olha. A gente fez isso aqui, ó. A gente fez essa essa medição aqui. Aí você vai pegando, vai colando devagar, ó. Aí você vai fazendo aqui, ó. Ó. Aí você pega e vai fazendo isso. Ó. E você vai fazer isso em todo o seu trabalho. Sempre colando aqui, ó, pegando essa parte aqui, sempre juntando aqui, ó, para ficar um acabamento bem bonito. Aí Você pega aqui, ó, e depois você vem aqui com cola quente e faz isso, ó. Ó. Para não ficar aparecendo aqui, ó. Tá? Aí você vai fazer isso aqui em todo o seu trabalho. Eu vou tá fazendo a minha aqui e agora sim, já volto mostrando para vocês o acabamento ficou assim. Agora a gente vai pegar e a gente vai colar as pérolas aqui. É muito importante que seja de número 8 ao número 10, porque se for colocar uma menor, não vai ficar com acabamento legal. Então, eu vou estar tá mostrando para vocês aqui. Eu vou colar, colocar um pouco de cola aqui. Como que eu faço? Eu faço assim e venho só colocando. Só fazendo isso aqui, ó. Tem que colocar rápido para a cola não secar. E assim eu vou fazendo todo. Em toda a peça. Super fácil. É, detalhe, a decoração fica por conta de vocês. Vocês que sabem é, como que querem fazer a peça de vocês. Aqui eu só tô dando uma dica. Olha aqui até tá lá dentro. Tá? Só dando uma dica para vocês. E assim você vai estar tá fazendo todo o seu trabalho. você quer colocar a pérola aqui também, você pode estar tá colocando. Só que eu vou colocar umas florezinhas, porque eu achei tão bonitinha. Aí eu vou estar tá colocando flores aqui. Aí eu vou pegar aqui. E vou colocar aqui, ó. Umas florezinhas. Vou colocar rápido para não. para não enxugar. A nossa cola e assim você vai fazer em todo a sua peça, ó. Oh. E é assim que fica, e assim você vai fazendo. Muito importante que você faça esse acabamento aqui na. na na tampa para poder ter o um espaço para colocar a pérola, para ela se encaixar perfeitamente aqui. Por isso que eu da mesma forma que eu cortei é para vocês estarem cortando também. Até com strass, se vocês forem estar tá colocando strasse, vocês têm que fazer isso. Deixa eu só finalizar aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aí você vai fazer em todo o seu trabalho. Bom, meninas, já finalizei. Olha como ficou, né? Aí a decoração vai ficar por conta de vocês e a gente vai precisar também de colocar um isopor. Eu fiz essa adaptação aqui. Eu cortei o isopor. E coloquei aqui, eu tinha um isopor aqui em casa e coloquei Mas se você for tá comprando aquele em papelaria, você coloca duas camadas Porque esse aqui é grosso, mas você coloca duas camadas para ficar altinho e também para não ficar deslizando Porque se você colocar o pincel ou a caneta aqui, vai ficar deslizando E quando você pega e coloca o, o isopor, ele dá mais uma resistência, né? E não vai ficar caindo essa peça, ó você colocou e fica aqui, ó. Vai ficar toda deslizando, como, como esse aqui, ó. Sem o. Pensei a coisa aqui, ó. ó. coloca aqui, ele fica deslizando. Ele não tem a sustentação. Então, é, é muito bom colocar o isopor. E aqui você vai colocando, né? Todas as suas peças. E também tem um divisório aqui, né? Então, vamos colocar agora nossa nossa. o bom disso. É que você pode tá estar tirando também a tampa e quando você cola, você coloca, ele dá a mesma, a mesma, o mesmo estralozinho, né? E ó, aí agora você vai pegar e vai colocar seus pincéis, ou o que você achar melhor. Olha como ficou lindo. Aí você vai colocando aqui. Olha só que charme. Vai colocando mais aqui. Pra quem tem muito pincel, né, muita maquiagem, fica top. Eu tenho bem pouquinho, mas glória a Deus. Aí, você pode também tá colocando aqui uma flor aqui. Você pode estar tá decorando da forma que você achar melhor. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, de ativar o sininho, deixar muito likezinho pra estar tá me ajudando, para estar tá me incentivando a estar tá trazendo mais vídeos como esse. Se vocês tiverem dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar tá lá atendendo a todos vocês. Eu espero muito, muito, muito que vocês façam e vocês ganhem bastante dinheiro aí, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, abençoados, abençoados por Deus!